Fyodor Dostoiévski, covarde é aquele que tem medo e foge. Aquele que tem medo, mas não foge, não pode ser considerado um covarde. Então, gente, é porque assim, o medo... A princípio é óbvio, mas eu vejo... Não, eu acho que precisa dessas camadas... isso aqui vem do livro O Idiota... porque a gente fala muito da nossa relação com o medo, né? Uhum. O medo, a gente não tem uma relação boa, direta, honesta, eu diria, com o nosso medo. Isso vale na vida, mas vale também dentro da empresa e tal. Tanto é que o Napoleon Hill, fez uma lista de medos, uhum, como fatores que atrapalham o seu andar na vida. Ele falava para se tornar rico e tudo mais. Mas aí tem o medo da morte, o medo da fome, o medo de ficar pobre, uma série de questões que você pensa e parece, às vezes, se você parece que às vezes nunca experimentou isso de forma direta, talvez você nunca experimentou a fome direta, tal, mas querendo ou não, é um medo intrínseco em você. Sim. E aí você tenta mais esconder isso, não lidar com isso, e às vezes você não consegue lidar porque ele cresce dentro de você, ele chega uma hora que estoura, e aí você vai para o coach, aí você vai para o psicólogo, dependendo da situação, nada contra psicólogos, coach. Mas o meu ponto é que você, essa falta de honestidade com você mesmo te leva a isso. Então aceite o seu medo e encare o seu medo, isso vale muito dentro da empresa, e aceite, né, os desafios, aceite os erros. Em primeiro momento, não necessariamente encarar no sentido de vou lá e vou vencer esse medo, mas um reconhecimento, exatamente, de que aquilo é um ponto de fraqueza. Exatamente. Eu diria, mais do que um ponto de fraqueza, uma característica. Ok. Porque tem esse ponto, quando a gente considera fraqueza, e eu concordo muito com você no fato que você não precisa dizer, eu tenho esse medo, tu tem que lidar com ele rápido, não aquela vez que você precisa. Eu sempre faço também um exemplo, um choro, tá na hora de chorar, chora tudo, aí depois vamos que vamos, mas naquele momento não é vamos que vamos, naquele momento você tem que chorar mesmo, naquele momento assume seu medo, assume com a maior honestidade seu medo, quais são as causas e consequências. Parece um discurso filosófico, mas eu acho que cabe muito no conceito de empresa também. A gente acaba não fazendo muitas coisas por uma questão de medo. Às vezes até chegar, por exemplo, prospectar uma empresa muito maior, você acha que você daria conta do desafio em si, mas pelo fato de ter essa diferença de número de funcionário, em expressão na mídia, qualquer coisa, você fica meio, opa, não vou. É muito engraçado o que você está falando, muito interessante mesmo, porque ao mesmo tempo que tem esse negócio, aí você, o que você faz? Você vai ver as outras empresas que têm esse tipo de clientes maiores, e você vê, puxa, mas eu poderia fazer aquilo, né? Porque, né, quanto mais cresce uma empresa, mais processos burocráticos tem e tal, se afasta mais do conceito de hacks, de startup e tal, então, da agilidade, e você vê isso. Então tem essa contraposição aí, tem a questão do copo, né, meio vazio, meio cheio, então você ao mesmo tempo fala, pô, eu não tenho, eu tenho medo que não possa atender essa empresa, do outro lado você vê, pô, mas olha essa outra empresa que está atendendo clientes tão grandes, eu sei fazer aquilo. Então essa aqui, aí dependendo de como você olha, eu acho que faz sentido assumir esse medo, mas depois aquela força de se comparar com os outros, sempre pensando que a comparação é também perigosa, né? Porque a comparação é sempre, hoje em dia, é perigosa porque é feita sempre na base do que é mostrado aqui, né? Por exemplo. A gente tem esse filtro da edição que, obviamente, se estende por redes sociais, etc., né? Torna tudo mais pasteurizado e pega só o lado bom das coisas, né? Ninguém tá a fim de assumir os erros, os problemas que tem, então... Eu normalmente, o cara que fala, eu passei pelos erros, vou te mostrar pelos erros, o cara que deu certo, né? E te mostra o que ele quer te mostrar dos erros que ele fez e tal, para você não fazer os mesmos erros. Então, por exemplo, esse aqui é outro ponto. Eu não acredito mesmo nisso. Eu acredito que o ponto não é... Nós ainda estamos numa cultura que eu acho que vai mudar já vem das gerações anteriores, em que você precisa aprender a não cair, né? Aí o cara vai te mostrar, eu fiz os erros, eu vou te mostrar
como não fazer os mesmos erros. Eu acho que essa é uma abordagem totalmente errada, chega a ser antiética, porque a evolução da tanto a humanidade quanto o ser humano, ele passa por erros. Os romanos falavam, talvez outra frase, mas vamos emendar, que a necessidade faz a virtude. Né? Se você não tiver necessidade, você nunca vai ter a virtude. Né? Então, isso vai contra o conceito de todo mundo ser mimado hoje em dia, molecada e tal, infelizmente, assim, mas isso vai nessa, eu não quero que você faça os mesmos erros. É, e às vezes não é bem esse o caminho, então, até porque você vai cometer um erro aqui, você vai cometer outro erro ali. Eu acho que ajuda melhor não é não faça, eu vou te ajudar a não cometer erros. Ajuda melhor é eu vou te ajudar a se levantar depois que você caiu. Ah, que balbô isso aí. É, tudo bem. Nossa, mas tem uma puxando esse gancho, o Rocky Balboa, que eu assisti várias vezes, mas você não lembra. É, mas assim, o discurso dele. Tanto é que a educação, querendo ou não, nos anos 70, 80 era diferente. Hoje em dia é isso. Hoje em dia, coitado que você caiu. Eu vou te ensinar a não cair, não. Eu quando caía e voltava para casa, eu tinha medo porque eu apanhava mais em cima porque eu rasguei a calça de jogar na rua, porque na época a gente jogava na rua. Então, mudou muito, era muito Rocky Balboa, e hoje não sei o que não sei. Mas enfim, mas tem uma tem um cara que eu assisti, normalmente não lembro o nome, mas independente de quem ele é importante o que ele falou. Ele falou, olha que interessante, as pessoas que se mataram a vida inteira, passaram por vários sacrifícios, caíram várias vezes, se levantaram, chegaram onde eles estão, uma situação de bem-estar, de poder, riqueza, tanto faz, né? Isso, objetivo isso, mas eles chegaram lá exatamente por ter passado por esses desafios, eles têm que tomar uma decisão radicalmente errada. Eles querem que os filhos deles não passem pelo mesmo. Mas foi isso mesmo que levou eles a estar naquele lugar. Foi exatamente essa necessidade que levou eles a cair e se levantar. Se você não passar por isso, né, você não vai aprender a se levantar, e querendo ou não, uma hora a vida vai te bater. É, no ponto de vista empresarial, a gente consegue ter exemplos de megacorporações que, fundadas por avôs e etc, que estão sendo destruídos na mão de filhos e netos. Exatamente isso, porque... O Brasil é cheio de exemplos assim. É, o mundo, acho que não é... Não acredito que seja uma questão só de Brasil aqui. É, ok. É geracional mesmo, essa questão, eu vou te ensinar, quando você ouve o cara que fala, eu fiz todos os erros e não quero que você faça os mesmos erros que eu fiz, aí que eu acho que está estragando um pouquinho a sua capacidade de se fazer. Eu acho que seria diferente. Não, olha os erros que você vai fazer. Eu vou te ensinar como se levantar. Quando é que eu gosto, é Rocky Balboa. Vou te ensinar a se levantar. Não importa o quanto você apanha, mas você conseguir se levantar. Então, essa seria essa talvez mais interessante como frase. Não importa quanto você apanha, mas é importante você saber se levantar.